Oitavas de final da Libertadores da América, primeiro jogo contra Júnior de Barranquilla. Para essa ocasião, nada melhor que trocar de chuteiras. Seguimos aí com a nossa patrocinadora Puma, temos várias e várias opções aqui, mas a escolhida da vez é a 6.1 Turbo. Então fala aí, molecada, Geração Gamer chegando com mais um vídeo do Perebinha. Eu digo pra vocês, hoje sai o sorteio dos grupos da Copa do Mundo de 2022. Expectativa pra nossa seleção pegar uma mamatinha, cara. E quem presta muita atenção nos vídeos, tá ligado que esse grupo já foi revelado num frame aí bem rápido. Mas quem pegou, pegou, quem não pegou, espera o vídeo de hoje. Pra cima do Júnior de Barranquilla agora na liberta pra gente chegar na Copa do Mundo voando. Eu peço a você que detona esse botão do like, bora bater 1.500 pra desbloquear já o próximo episódio do Perebinha. Se inscreve também, ativa o sininho caso ainda não seja inscrito e me siga lá no Instagram pra gente trocar uma ideia marota. Confiram Geração Gamer 2, bola rolando pra cima do Júnior de Barranquilla. Depois que aumentamos o nível, cara, a gente tá penando. E vocês já perceberam que na liberta a gente tá fora da Arena Condá. Não estamos tendo o nosso mando de campo. Bola sobrando aí pro Pereba. Dominou! Essa bola tinha que ser pega na esquerda. Vem bola na área aí pra Chape. Perebinha tenta sair da marcação, subindo com o zagueiro. Bola volta, ele escora de cabeça, pede um pênalti ali, mas só jogada de trombada. Ainda vem com o camisa 18, carimbo o rosto do zagueiro. E ela sobrou, pingou no Pereba, bate e balança! Que oportunismo! Estávamos e muito na banheira. Mas aí, saca, o passe foi, bateu no zagueiro. E a banheira foi anulada por esse fator. Bola na rede, Perebinha, o banheirista mais sortudo do mundo, recebe um presentaço e abre o placar nas oitavas da liberta. Tem dois, tem três chegando ali para marcar. O Pereba vai só segurando. Nível lenda não tem como. Eles são igual carrapatos, mano. Não largam do nosso pé. Chape ainda com a posse de bola. Perebinha flutua livre na linha de fundo. Marcação do Meira. Derrubou. Eles não dão trégua. Não dá pra gente fazer um lance individual. E acaba a partida. 1-0. O Perebinha decide no oportunismo. E temos a vantagem de não ter sofrido gols em casa. Vamos dar uma ajeitada aqui na força dele, tirar um ponto e focar mais no chute. Resistência ele também tá de boa, evoluiu bastante. Vamos mudar pra passe e ficaremos desse jeito. Perebinha de fora aí do jogo contra o Sampaio Correia, já que ele é jogador do time de São Luís do Maranhão. Então tem aí, mano, um contrato e tem que seguir, não pode jogar. Mas a Chape bateu 2-0 e segue na liderança. Com o hino do Palmeiras ao fundo, Chape versus Verdão. É jogo aqui no Allianz Parque, bola tá rolando. Vamos lá, Perebinha, já já o anúncio do sorteio da Copa do Mundo. Lateral ofensivo pro nosso time, Perebinha, livraço da Silva. Pediu essa, dominou. Ah, velho, Ave Maria. Perebinha passando, recebendo o passe na esquerda. Vai pra marcação, que isso, Perebinha, que isso? Deu o toque, ainda com a Chape, bateu, devolvendo em cima dele. Esse corte merece replay, mano. Onde você vai, Gustavo Gomes? Canetaça, papai. Canetaça por todos os ângulos. Perebinha foi. Ui, papai. Que canetinha pra cima do Gustavo Gomes. Segundo tempo em andamento. Tá aí o Pereba dando o tapa. Dessa vez o Gustavo Gomes não toma caneta. Tem jogada. É só mandar na área. Perebinha defendeu o Everton e ela toca a trave. Segue o Palmeiras pro contra-ataque.
Falta para Chapecoense, Perebinha mata ela no peito. Marcação tá em cima, ele mete um bolão pro ponta e aparece. Dá a opção de passe, matou na caixa, bateu na trave de novo. Perebinha vai amadurecendo o gol da Chape, mas a pressão é absurda, velho. E vai tomar cartão ali. Tentei antecipar, mano, mas se eu tomasse essa bola também, era gol da Chapecoense. Protegeu de cabeça, devolve e passa na ponta. Vamos pra dentro. Gustavo Gomes, cadê você, Gustavo? Cadê você, Gustavo? Ah, velho, dessa vez ele ganhou. Chegada do Palmeiras, muito perigosa. O nosso goleiro decidindo. Vamos ver quanto de acréscimo. 3 minutos. Aí encosta. Vamos lá, time. Nas costas do Gustavo. Nas costas, bolão na frente. Vai, Pereba, vai, Pereba. Balança a rede. Gol! Que não é, é da Chapecoense. Perebinha, o craque da camisa 18, vai pra dentro, mano. Inicia a jogada, vem nas tabelas, já mandou duas na trave, manda a terceira, só que dessa vez ela beija a trave e entra pro gol do Everton. É decisivo, não é? O nosso mini monstro tá quentinho, doidinho pra estrear na Copa do Mundo. Vai jogando e muito pra Chapecoense. Uma vitória super importante para o nosso time, que com 13 rodadas, mano, vai com 31 pontos, abrindo 5 do Grêmio, o segundo colocado, e o Perebinha só evoluindo. 83 de overall, o nosso mini monstro só cresce. Orenquiz o destino, mano, que saiu o anúncio aí para a Copa do Mundo, mas o Perebinha tá uma partida de suspensão naquela tentativa de tomar a bola do Gustavo Gomes. Ele não vai para o jogo contra o Coritiba. E vamos ver aí o sorteio da Copa do Mundo. FIFA World Cup, cara. Aí tá o Mundial de Clubes, pra quem tava curioso. O River ganhou a Liberta, mas perdeu pro Liverpool por 1-0, assim como o Flamengo em 2019. Sobre a Copa do Mundo, grupo da morte pra seleção brasileira. A Suíça tá jogando muito, a Bélgica nem se fala, é uma das candidatas ao título. E temos aí a Austrália, na teoria, o adversário mais fraco. Grupo B saiu Espanha, de potência, né? Ao lado de México, mas tem Argélia e Bósnia-Herzegovina. Grupo C, aliás, com Inglaterra, Rússia, Costa do Marfim e Uruguai. Um grupo também bem cascudo. No grupo D tem Croácia, Noruega de Haaland, Irã e Estados Unidos da América. Grupo E com Alemanha, Polônia, Camarões e Jamaica. O grupo F de CR7 para Portugal, com Suécia, Japão e Argentina. Outro grupo bem duro. E no grupo G, França, Dinamarca, Arábia Saudita e Colômbia. Vamos que vamos no grupo H, com Itália, Holanda, Marrocos e Paraguai. Esses são os grupos, mano. Copa do Mundo vai vir quente já no próximo episódio, começando nela. E a partida ficou 0-0, Chapecoense e Coritiba. Mesmo assim, a gente segue os 5 pontos agora pro Inter e não pro Grêmio. O Sampaio Correia, que é o time dono do Pereba, tá na lanterna, mano. Tá fazendo muita falta, a gente tá por empréstimo. Vamos voltar pra lá ao fim dessa temporada e temos provavelmente uma negociação, né? O Sampaio não vai ter condições de ficar com o Perebinha na Série B. Chapecoense sobe no ranking de clubes, é a de número 312. É, subiu, mano. Devia estar lá pra baixo mesmo pra estar ainda nessa posição. Mas vamos lá, abertura da janela. Será que o Sampaio vai tentar nos vender nessa janela de transferências? E olha só. Olha só o que eu tô falando, meu irmão. Negociação. Lista de ofertas. Ah, mano, a Chapecoense tá querendo comprar o Perebinha em definitivo. É claro, mano, que é uma oferta bem promissora, mas o Sampaio deve estar pensando em uma negociação com um time super aí da Europa, ou de repente um time candidato a título sempre do Campeonato Brasileiro e da Libertadores. Mas então, Perebinha pegando o voo, já chegando no Catar para darmos início à Copa do Mundo de 2022. Olha o clima.
irmão aí na tela. Nosso agente quer conversar e já tá dizendo, cara. Muito bem, mano. Fizemos uma excelente pré-temporada, pré-aquecimento aí pra Copa do Mundo. O Perebinha tá sim, mano, na seleção brasileira como titular pra dar início à Copa. O Tite tá escalando nossa seleção aí com 3 atacantes: Perebinha, Vini Malvadeza e Neymar na direita ao invés da esquerda, porque ele tá botando, é claro, o Vinícius Júnior por ali. É um time, mano, que eu diria muito bom, dá pra gente brigar sim, mas a gente já começa pressionado, porque temos a obrigação de vencer a Austrália, que, como eu disse, é a candidata a ser a mais fraquinha aí do nosso grupo, e é a quantidade de saldo de gols ali que pode definir uma classificação. Ou melhor, cara, vamos já colocar um visual ritmo Copa do Mundo, ritmo seleção. Pela primeira vez, o Perebinha vai tirar a cor vermelha da cabeça. Dá um confere no visu, mano. Perebinha meteu o moicanaço pra frente. Visual estilo Neymar da época do Santos. E nas cores, na cor, né? Na cor verde, representando a seleção brasileira. Esse é o Perebinha, já tá com a chuteira ali também no esquema. Agora sim, preparados pra Copa do Mundo. Vamos lá, mano, no próximo episódio.